E aí, pessoal, beleza? Tudo bom? Aqui é o Richard, você já sabe, o Richard deu na telha do Careca. E hoje deu na telha do Careca a gente fazer a adesivagem ou tirar as medidas da purpurina. A gente vai, evidentemente, trocar os adesivos e vamos colocar adesivos novos. E eu tô aqui na gráfica do Edson, aqui em Cotia. Olha aí, eu acho que alguém me conhece aí do canal, que já tô até buzinando pra mim. Ou então é para eu sair da rua. Aí a galera já tá tirando as medidas e a gente vai fazer a arte e vamos colocar aqui na purpurina. Já tá tirando a parte da frente, desculpa o barulho, estamos na rua. Já tirou lá as medidas da parte da frente e agora tem a parte lateral que a gente está pensando se vai colocar ou não. Fazer uns adesivozinhos menores. E ali em cima a gente vai colocar a purpurina ali. E evidentemente que depois a gente vai começar a fazer o trâmite também da documentação, porque a gente já veio para São Paulo, mas a gente vai fazer o trâmite da documentação, né? Vou transferir finalmente para o meu nome e vamos colocar a placa do Mercosul, que tá caro pra caramba. Eu não sei por que que tá tão caro uma placa do Mercosul. Vou mostrar para vocês o cartão que já ficou pronto. Quando eu fiz esse cartão, eu nem sabia, cara, que tinha... que eu ia pegar a purpurina. Então o cartão saiu assim, ó. Deu na telha do Careca, inscreva-se no YouTube. Nos próximos cartões eu vou fazer com a purpurina atrás. Mas por enquanto eu já fiz, tem só 1000 cartões. Então, se dos 1000 cartões aqui 100 pessoas se inscreverem, eu já tô feliz. Rumo aos 300, hein? Fazer um vídeo de agradecimento. Aqui a purpurina, hoje tá meio nublado, tá meio chuvoso. Então é isso, a gente tá fazendo a arte e... E aí a hora que a gente for colocar os adesivos, a gente torna a fazer um novo vídeo e eu mostro pra vocês. E novidade, hein? Eu acho que nós vamos fazer uma viagem lá pra Tiradentes. Vamos lá dar uma olhada lá no nosso Inconfidente. É, o Tiradentes. Esse cabra era bom. Hoje a gente tá precisando de um Tiradentes de novo, porque é tanto imposto que tem nesse país. Acho que a gente vai precisar de um novo Tiradentes. Então... Beleza, pessoal? Se vocês gostaram, já sabe, dá o like. Se não gostou, dá o dislike. Deixa seus comentários aí. Fica à vontade para compartilhar. Se inscreva no canal, beleza? Beijo nos corações. Até a próxima.